E a última entrega de troféus desse momento é para a categoria Laço Veterano. Com o terceiro lugar ficou o senhor Lauro Lopes Rolantier, 22ª Região Tradicionalista. E o segundo lugar da categoria Laço Veterano, João Batista Oliveira, a 12ª Região Tradicionalista de Canoas. Nosso muito obrigado aí pela participação.